logo deu baixa no serviço militar, o atacante Dionísio revelou seu drama pessoal na revista do Esporte número 461, edição do mês de janeiro de 1968. Não sou um blefe conforme andam dizendo por aí. Sei fazer gols, apenas não foi possível conciliar a rotina militar com os deveres do futebol. O desgaste físico para cumprir obrigações foram acabando comigo. Eu levava uma vida de cão. Mesmo sem dormir em razão da escala do quartel, eu treinava no Flamengo no período da tarde. No dia seguinte tinha que fazer os exercícios físicos como os outros recrutas. Minhas energias foram se esgotando. Quando me machucava, a recuperação era mais lenta. Só que ninguém parava para pensar sobre o tipo de vida que eu estava levando. Carlos Dionísio de Brito, o goleador Dionísio, nasceu na cidade de Corumbá, Mato Grosso do Sul, em 9 de julho de 1947. A revista Grandes Clubes Brasileiros, número 4, publicou a data de nascimento no mês de outubro. Iniciou no futebol jogando em equipes amadoras da região e fez grande sucesso pelo Guará e pelo Noroeste local, antes de ser encaminhado por um amigo chamado Belmiro ao Clube de Regatas do Flamengo em 1966. Com 1,77 de altura, Dionísio era dono de uma impulsão incomum, o que o diferenciava no jogo aéreo. Cabeceava tão forte que durante sua carreira recebeu o apelido de bode atômico. Rapidamente aproveitado na Gávea pelo treinador Walter Miraglia, Dionísio esbarrou nas formalidades do serviço militar obrigatório, o que prejudicou seu crescimento no elenco de profissionais. Depois de uma boa temporada em 1969, Dionísio foi campeão da Taça Guanabara de 1970, mesmo ano em que sofreu uma contusão no joelho direito em uma partida contra a Portuguesa pela Taça Guanabara. Na partida seguinte, o joelho o tirou de campo novamente. Mas Dionísio, talvez mal orientado, optou pelo adiamento da providencial cirurgia, tão necessária para o prosseguimento de sua carreira. Esse adiamento colaborou bastante para o agravamento da lesão. Decidiu então procurar outras opiniões fora do clube. Ao receber o mesmo parecer médico, Dionísio percebeu o tamanho do problema, o risco de ficar inutilizado para o futebol. Mesmo assim, Dionísio insistia nos treinamentos e dores insuportáveis o castigavam. Foi quando conversou com o companheiro Ney Oliveira, que viveu o mesmo tipo de problema. Ney Oliveira indicou o Dr. João de Vicenzo em São Paulo. Entretanto, Dionísio não seguiu os conselhos do amigo e acreditou que os recursos da fisioterapia o livrariam da cirurgia. Pagou o preço pela teimosia e ficou afastado da bola por quase um ano. Finalmente, no dia 5 de janeiro de 1971, Dionísio foi operado. Algum tempo depois, Dionísio foi emprestado ao Esporte Clube Bahia, onde não permaneceu por muito tempo. O atacante reconheceu mais tarde que não foi um bom negócio para ninguém. Não estava totalmente recuperado. Com minha musculatura fraca, entrava em uma partida e me machucava na outra. Aí, os caras me devolveram. Movido de uma espécie de orgulho pessoal, Dionísio decidiu que não sairia mais da cidade maravilhosa. Precisava mostrar que seu futebol ainda seria útil no time da Gávea. Campeão da Taça Guanabara e campeão carioca de 1972, Dionísio foi surpreendido quando o centroavante da Rio do Atlético Mineiro foi apresentado na Gávea. Percebendo que não fazia mais parte dos planos do técnico Zagallo, Dionísio teve seu passe fixado em 500 mil cruzeiros e foi emprestado ao rival Fluminense. E de herói, passaria vilão, manteria seu hábito de marcar em Fla-Flus, só que agora do outro lado. Anotaria o gol da vitória tricolor por 1-0 na abertura do terceiro turno do Carioca e depois, na decisão do campeonato, fecharia o placar em 4-2 dando a taça ao time das Laranjeiras. Em sinal de respeito à antiga casa, não comemorou nenhum dos gols. Voltaria a Gávea ao fim do empréstimo, antes de iniciar um período de cigano da bola, jogando no Sampaio Correia no Campeonato Brasileiro de 1974, ano em que o Tubarão montou uma bela equipe para disputar o torneio, além de Dionísio. Contava com Buião, Nandes, Djalma, Moraes e Marinho. Até que o Grêmio Futebol Porto Alegrense manifestou interesse por seu futebol. Mas, Dionísio não se ajustou no futebol gaúcho. Enquanto isso, com problemas para renovar o contrato do artilheiro Tião Abatiá, o Coritiba Futebol Clube anunciou Dionísio. Por 10 mil cruzeiros mensais e o passe fixado em 150 mil,
O Coxa apostava suas fichas na calvície precoce do atacante que sacudiu Geraldinos do Maracanã e que depois ficou na reserva do Grêmio por um tempão. No futebol paranaense, Dionísio marcou seus gols e foi campeão estadual. Em 1975 voltou ao Rio de Janeiro, foi jogar na equipe do Americano de Campos, time pelo qual defendeu por duas temporadas e sacudia as tardes do estádio Godofredo Cruz, com seus passes e seus gols na equipe campista. Dionísio encerrou sua carreira jogando pelo Americano Futebol Clube, no fim de 1976, ainda um tanto jovem, aos 29 anos. Formado em Educação Física, em 1983, retornaria ao Flamengo como olheiro e treinador das categorias de base, na época repletas de antigos ídolos do clube, como Carlinhos, Silva e Dida, entre outros. Exerceria a função por 30 anos, descobrindo para o clube talentos como Djalminha, Marcelinho, Paulo Nunes e Júnior Baiano. Dispensado em março de 2013, numa decisão que o magoaria profundamente, deixaria antes de sair mais um talento a ser lapidado na Gávea, um garoto chamado Vinícius Júnior. Com a missão cumprida, o bote atômico descansaria em setembro do ano seguinte, aos 67 anos, vitimado por um infarto agudo do miocárdio enquanto dormia. Essa é a nossa homenagem ao grande craque dos gramados, Dionísio, o bote atômico. E aí, galera do Só Pôster e Fotos de Times de Futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!